Nós tivemos um ano bastante importante, né? é difícil, mas de muita luta aqui na Assembleia Legislativa. Nós tivemos a oportunidade também de sediar aqui no Paraná, no começo do mês de junho, o encontro de todos os deputados estaduais do Brasil, onde nós tivemos a oportunidade de assumir a vice-presidência nacional e a presidência do Parla-Sul que contém os quatro eh, estados aqui do sul, né? Mas tivemos a grande luta, além das questões de projetos que apresentamos aqui na Assembleia, a grande luta juntamente eh, com outros companheiros, né? Eh, aqui da Assembleia Legislativa, onde formamos o ano passado já, mas esse ano Uh, aceleramos bastante a atividade, que é a frente parlamentar contra a prorrogação do pedágio. Foi uma grande luta e aonde é tivemos êxito. Né? A luta continua, mas ela foi muito importante. Então, esse foi o grande trabalho que nós fizemos esse ano aqui na Assembleia Legislativa.